O que é isso? Zup. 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 Aí, gente, hoje eu vou trollar a minha irmã com a melhor trollagem do mundo. Primeiro, eu vou colocar 3 pitadinhas dessa substância no cupcake que vocês estão vendo aí. 3 pitadas, hein? 1, 2, 3. Agora não falha. Ela tá vindo. Um cupcake eu vou comer. Isso aqui até que tava com gosto bom. Agora eu vou jogar joguinho no meu celular. Mais tarde. Por que o meu estômago tá doendo? Acho que provavelmente não deve ser nada. Acabei. Agora eu vou dormir um pouquinho. Vem aqui pro meu colo. Fim.